antes de fazer a pergunta do telespectador, o governador está... vai nos dar uma informação em primeira mão, uma boa nova sobre a UFCG. A UEPB. A UEPB é o campus de João Pessoa, que tem grandes dificuldades, funciona em 3 casas próximas e não apresenta as condições mais adequadas para que a universidade possa desenvolver suas atividades e o aluno, naturalmente, assistir uma boa aula. Acertamos hoje, a Secretaria da Educação e a reitora Marlene, nós vamos locar o UEPB na escola José Lins do Rego, que é uma escola ampla, lá no bairro do Cristo, vai dar uma revitalizada importante, inclusive no bairro do Cristo, uma escola com 22 salas, com laboratório. A UEPB vai para lá, lá permanece também o ensino médio, e nós vamos aos alunos do ensino médio, que são cerca de 700 matriculados, nós vamos oferecer através da UEPB cursos técnicos profissionalizantes na área de administração e técnica financeira, esse é um deles. Quero colocar hotelaria e o curso de hotelaria também para fazer mão de obra profissionalizada. Enfim, e vamos até que o meu sonho se torne realidade, que é fazer da fábrica Matarazzo, ali no Varadouro, o novo campus da UEPB. Estou lá junto com o BNDES para poder ter acesso, ter o poder sobre a área e repassá-la para o UEPB. Mas até que isso seja feito, a UEPB vai ganhar uma condição realmente importante para que esse campus e seus alunos possam ter uma boa condição de aprendizado. Funcionará já a partir do dia 14 de fevereiro, ao lado do ensino médio da Escola José Lins do Rego, lá no bairro do Cristo Redentor. Ok, Paulo. O Josiel Gomes, lá de Coité, governador, pergunta o seguinte: após o choque de gestão, quais os próximos passos do seu mandato? Josiel, eu penso que nós estamos, nós estamos fazendo um start, um início de várias ações. Né? Nós sabemos onde queremos chegar. Nós precisamos dar um choque de democracia. Começaremos agora em fevereiro o orçamento democrático, envolvendo as populações. Precisamos dar um choque na questão do desenvolvimento, ativando várias cadeias produtivas. A agricultura é uma delas, é uma cadeia extremamente importante. Temos longas tarefas a serem feitas. Por exemplo, nós temos uma defesa sanitária e vegetal dentro do Estado que está acéfala, está destruída. Isso é fundamental, porque você não consegue passar uma laranja na fronteira de um estado para outro, porque nós temos a aftosa que a Paraíba está no alerta. É preciso trabalhar isso e começamos emergencialmente o plano para que em um ano a gente possa controlar a questão da aftosa aqui dentro do nosso estado. Então nós temos a agricultura, nós temos o desenvolvimento integrado, que ele é também fundamental. E o terceiro eixo, que nós já estamos também ativando, é a qualificação dos nossos serviços, que são muito ruins. Né? São muito ruins, é preciso reconhecer isso para poder avançar. Nossos serviços públicos. O DETRAN hoje já funciona de 8 às 18 horas, por exemplo. Eu quero ter o DETRAN como um dos órgãos mais modernos dentro da federação. Livres daquele tipo de seres parasitários que só vê o órgão como um espaço de corrupção. Né? A ordem é jogar duro. A ordem é fazer com que o DETRAN seja transparente. A ordem é fazer com que dentro do DETRAN só entre quem trabalha lá. Até porque já ficou conhecido, né, como a pior repartição pública, talvez, até hoje. Que é um absurdo. O DETRAN. Que é um absurdo, porque você tem um monte de dificuldades criadas para poder depois vender facilidades. Isso é histórico. Nós estamos quebrando isso. Né? O doutor Rodrigo Carvalho, que eu coloquei lá como diretor do DETRAN, tem essa medida. Nós estamos moralizando o órgão, esse órgão vai ser moralizado e a população vai ter um serviço cada vez melhor. E começamos primeiro estendendo o horário. Por que você só tinha o DETRAN à sua disposição pela manhã? Quem morava fora fazia o quê? Tinha que vir de manhã? Não, tem que funcionar o dia todo. Né? E vai funcionar no sábado também. E vai funcionar nos intervalos. Já está funcionando nos intervalos na hora de almoço. Muita gente trabalha, na hora de almoço é que precisa ir lá. Aí encontrava o órgão fechado, ou então à tarde. Enfim, fazendo com que esse órgão, ele sirva. A CAGEPA, nós temos um grande caminho, mas a CAGEPA, ainda esse ano, ela vai voltar a ser superavitária. Nós cortamos despesas. Tinha diretoria que tinha 150 assessorias. Uma diretoria da CAGEPA, chega disso, né? Quer dizer, ao mesmo tempo, uma empresa que só ela vende o produto, é essencial que todos nós consumimos,
essa empresa tem um déficit de 6 milhões por mês. Não pode, está errado. Está errado. Estamos cortando e estamos, nesse momento, né, começando o processo de instalar 4 mil medidores na cidade, resolvendo o problema de água ali no Bessa, cujos anéis, estamos instalando anéis para aumentar a potência e a chegada da água. Estamos resolvendo o problema de marés, de gramado, melhor dizendo, que tinha um vazamento de 200 litros por segundo. Isso abastece metade de Santa Rita, para você ter ideia. É muita água, um vazamento, água se perdendo. Aqui em João Pessoa nós temos 250 vazamentos, começamos ontem uma força-tarefa para poder parar isso e ao mesmo tempo dar viabilidade à empresa.